A Nacional TV faz tudo pra você. Olha, eu vou te dar um exemplo. Se você tem um casamento e não tem dinheiro, você pode comprar qualquer presente aqui na Nacional TV, desses que você tá vendo, de eletroportáteis, de linha branca, os portáteis, não é isso? Com cheque pra daqui a 30 dias, é verdade? Portáteis e toda a linha branca, cheque direto pra 30 dias. Que é uma senhora vantagem, porque o Gabriel só trabalha com preço bom e pra daqui a 30 dias fica mais barato ainda. De repente nós estamos falando tanto em linha branca e portátil, você fala assim, ah, mas então em eletrônicos eles não têm preço e condição legal? Tem sim, quer um exemplo, ó. Vamos virar uma pra TV cá. Mitsubishi, 14 polegadas, controle remoto total, UHF, VHF, tá saindo R$37.900 se você quiser só comprar. Se for na troca, se der produtos usados que a gente comercializa, cai para R$32.900. Mais o produto que a pessoa trouxer. Por exemplo, lá atrás um monte de coisa. Porque você tem que fazer isso, tem que dar uma olhada na sua casa e trazer de você tudo que você casa. Tem. Exatamente. Isso. Se, por exemplo, ultrapassar o preço da TV, vocês devolvem o dinheiro? A diferença é você leva em dinheiro. Se você levar 40 mil em produto usado, a diferença você leva em dinheiro. Olha, vamos mostrar mais, porque tem mais exemplo. Vamos mostrar... Vamos pra lá? Ô, Tarzan, faz o seguinte, você vai dando uma passeada, enquanto isso a gente vai conversando. Alguns itens vocês não comercializam, né? Mas vocês compram e vendem... Basta ligar pro 915-7770 e 915-7888, que a pessoa dá toda a informação, o pessoal de plantão dá toda a informação. Agora me diz uma coisa, o que vocês compram na linha de TV, som, vídeo, micro-ondas, videogames de última geração e filmadoras. E vocês também vendem tudo isso, além de linha branca, com cheque para daqui a 30 dias. Esse som tá muito legal, né? Olha só que bonito que é. Cadê o Tarzan? Tá aqui. Bonito, som puro. Tem CD, não é isso? Não, esse tem entrada para CD. Esse tem, é o controle remoto. Ai, dá uma olhada. Que máximo. O controle remoto. Tem toca-discos tangencial. Esse tem duplo tape. E o preço dele é que tá super legal. Tá para R$36.900 na troca, e se você quiser comprar, ele vai para R$42.900. Gente, com a qualidade Mitsubishi, um senhor som. Quer coisa boa, pode comprar sem medo. E agora... se não quiser comprar agora, viu, Cláudio? Importante falar. Não quer comprar? Quer vender? Liga 915-7888, 915-7770. Nós queremos comprar o seu produto usado que você tem aí, mesmo com defeito. E eu vou falar uma coisa, eles compram bem, pagam em dinheiro, vão até a sua casa. Eu tô falando isso com muita segurança porque eu já vendi muito pro Gabriel. Porque às vezes a gente encontra coisas em casa que não tá curtindo mais, ou a casa ficou pequena e você tem muita coisa. Vende pra ele, você faz um bom negócio assim. Lembrando e se quiser comprar, fala. Isso, lembrando também que toda a linha branca... só nesse sábado e domingo, com cheque para 30 dias. Olha, preço bom, cheque para daqui a 30 dias. Não tem por que você ficar com geladeira que não funciona muito bem, sem freezer, fogão. Tem que comprar, tem que renovar. Renova a sua casa aqui e vem, vamos mostrar aquele radiogravador? Ah, esse aqui, esse. Aliás, não é só um radiogravador. Eu acho isso aqui o máximo, é muito pequenininho. Dá para colocar na prateleira do seu quarto, na escrivaninha, na cabeceira. Porque ele tem tudo. É 5 em 1 da Aiko, tem CD, tem equalizador, rádio relógio, AM/FM, duplo deck. Se você quiser comprar ele, ele fica R$18.900, é o preço dele, que é um preço muito bom. Se você quiser trocar trazendo um produto na Nacional TV, fica R$15.900, mais vantagem ainda. Deixa eu falar, um laser hoje custa mais do que R$18.900. Você tem um 5 em 1 por R$18.900. É se for na barato, troca, R$15.900. É por isso que tá vendendo barbaridade. É muito barato isso, compra um que você não vai se arrepender não. Promoção vai até quando? Promoção até a próxima terça-feira. Todas as lojas abrem também no domingo, sábado e domingo. Uma loja no Center Norte, uma loja no Jardim Sul e duas aqui no Ipiranga. Qualquer informação, 915-7888 e 915-7770. Tá legal, é só ligar e... Vamos dar endereço aqui, Rua Silva Bueno? Silva Bueno, 1225-1287. Corra pra Nacional TV.